tempo não é uma medida. Um ano não conta. 10 anos não representam nada. Ser artista não significa contar. É crescer como uma árvore que não apressa sua seiva e resiste, serena, aos grandes ventos da primavera. Sem temer que o verão possa não vir. O verão há de vir. Mas só vem para aqueles que sabem esperar. Tão sossegados como se estivessem na frente. A eternidade. Tão sossegados como se estivessem na frente. A eternidade. A eternidade. Thank you.